Aqua Show. Olá, meu nome é Walter Bonasio, eu sou produtor da série Aqua Show. No programa de hoje, nós vamos para Porto Seguro, lá na Bahia. Em seguida, nós embarcamos para a cidade de Caravelas, também no sul da Bahia. Vamos fazer um mergulho no arquipélago de Abrolhos. De lá, visitamos a Ilha Anchieta, no litoral norte de São Paulo, onde conhecemos as ruínas de um presídio que foi construído no século XX e foi desativado nos anos 50. Mas antes, vamos rever a prova de windsurf que aconteceu em 1986, no Guarujá, em São Paulo. Acompanhe. Aqua Esporte 1986. Vamos rever a prova de windsurf que aconteceu no Guarujá, em São Paulo. A primeira etapa do campeonato de windsurf aqui do Guarujá está sendo tremendamente bem disputada, principalmente porque a gente tem alguns dos melhores representantes do Rio e São Paulo disputando essa etapa. Poucas mulheres que participam desse tipo de evento, que praticam windsurf, mas mesmo assim nós temos aqui a Ana Letícia, que é uma das grandes campeãs brasileiras do evento, desse tipo de esporte. O campeonato está muito bom, o dia muito bonito, o vento também é satisfatório, como eu gosto, vento médio para fraco, né, pelo meu peso, que é meio leve, e eu estou achando ótimo ter essa oportunidade. É isso aí, eu sou campeã gaúcha lá, vim aqui batalhar um título nesse campeonato. O Aqua Show, mais uma vez, faz história com essas imagens inéditas feitas há mais de 30 anos. É um lugar aqui no Guarujá onde eu sempre velejo bem, porque eu gosto dessas condições de vento, ou seja, vento fraco para médio, com bastante variações de intensidade. A minha técnica é muito bom. Olha, eu velejo há 8 anos e já velejei cerca de 5 horas diárias até 2 anos atrás. Treinava muito, chovesse, fizesse sol, frio, calor. A receita é persistência e dedicação para qualquer coisa que a gente queira ter êxito. Depois de 2 horas aproximadamente de voo, saindo de São Paulo, desembarcamos em Porto Seguro. Em 1500, Pedro Álvares Cabral desembarcou nesse mesmo lugar. Porto Seguro é o resultado das atividades exploratórias do comércio e da colonização europeia. A cidade histórica, localizada na Costa do Descobrimento, é considerada Patrimônio Natural da Humanidade pela Unesco. Thank you.
Na Praça Pero Campos de Tourinho, vemos a origem da cidade, fundada em 1534. O marco do descobrimento foi trazido de Portugal. Todavia, existem muitas histórias em torno de sua origem. Em frente ao marco, essa igreja de Nossa Senhora da Penha, padroeira de Porto Seguro. A cidade é considerada o coração cultural da Bahia. No próximo bloco, vamos até a cidade de Caravelas, embarcar em direção ao primeiro parque marinho do Brasil, Abrolhos. Aqua Show. Aqua Show. Agora prepare-se para uma experiência intensa. Nós vamos visitar e mergulhar no Parque Nacional Marinho de Abrolhos. Lugar espetacular. Acompanhe. No extremo sul baiano, a 250 quilômetros de Porto Seguro, fica a cidade de Caravelas. Em 1581, se instalaram aqui os primeiros portugueses. Eram padres, jesuítas e aventureiros à procura de metais preciosos. É daqui que o Aqua Show parte para Abrolhos. A viagem até o arquipélago de Abrolhos varia entre 3 a 6 horas, conforme o tipo de embarcação e as condições do tempo. No nosso caso, em 1986, o ano que gravamos essa matéria, a única embarcação disponível para nos levar até Abrolhos era esse rudimentar barco de pesca. Passamos mais de 14 horas navegando. O barco não tinha qualquer tipo de equipamento eletrônico de navegação ou de comunicação. Esse velho lobo do mar só contava com um antigo sextante, instrumento arcaico que serve para medir a distância através dos astros. Ou seja, nessa viagem o Aqua Show teve que contar com a sua sorte astral. E do barco deu para avistar a chegada dessas baleias, as baleias jubarte. Elas migram da Antártica para Abrolhos, todos os anos. Aqui representam um marco para a conservação marinha do país. Entre os meses de julho e novembro, as baleias jubarte dão o ar da graça no arquipélago de Abrolhos, que é a sua principal área de reprodução do Atlântico Sul. Elas são conhecidas como baleia cantora. Os machos produzem esses cantos complexos que duram de 10 a 20 minutos. E é uma das formas de seleção pela fêmea e de comunicação. Elas vivem 40 a 60 anos e chegam a atingir 16 metros de comprimento, pesando até 40 toneladas. A ilha principal do arquipélago é Santa Bárbara, onde fica esse farol. Instalado sobre a rocha, com 22 metros de altura, é um dos mais antigos do Brasil. É considerado o farol marítimo mais potente do mundo.
É possível enxergar o seu lampejo luminoso a 51 milhas náuticas. Ou mais de 100 quilômetros de distância. O Aqua Show saiu da ilha de Santa Bárbara e foi de barco rápido até a ilha da Siriba. A ilha Siriba é onde se concentram as aves que habitam a região. A grazina e o atobá branco fazem seus ninhos no chão, entre as pedras, e têm seus filhotes nessa ilha. O atobá branco é exclusivo da região. Podemos chegar bem perto delas. Elas não têm medo. Estão acostumadas com os pesquisadores. O Parque Nacional Marinho de Abrolhos protege uma área de pouco mais de 91 hectares, tanto em cima quanto embaixo d'água. A área possui o maior banco de corais do Atlântico Sul, considerado um dos melhores pontos de mergulho no Brasil. Abrolhos apresenta essa formação coralina única. Uma extensa área de chaperões que vão do fundo, que está a 18 metros, até a superfície. Eles lembram cogumelos gigantes. Em alguns pontos, os chaperões crescem próximos e formam labirintos cheios de vida marinha. Aqua Show. Aqua Show. Chegou a hora de nós irmos para Ubatuba, no litoral norte de São Paulo. De lá nós vamos para o Saco da Ribeira, onde nós vamos sair com o nosso barco em direção à Ilha Anchieta. Acompanhe. Situada no espetacular litoral norte de São Paulo e no entorno do Trópico de Capricórnio, a cidade de Ubatuba é um paraíso para os amantes da natureza e dos esportes aquáticos. Boa parte da Mata Atlântica ainda preservada. O Saco da Ribeira é o lugar onde fica ancorada grande parte das embarcações da região.
E é daqui que vamos sair em direção à Ilha Anchieta. AquaShow. AquaShow. E na última parte do nosso programa, nós vamos rever uma matéria que fizemos em 1987, no Parque Estadual da Ilha Anchieta, localizado no município de Ubatuba. Acompanhe. Depois de navegarmos aproximadamente 8 quilômetros, chegamos na Ilha Anchieta. Os índios tamoios e os tupinambás que viviam aqui chamavam essa ilha de lugar calmo. Entretanto, o cacique Cunhabebe, da tribo dos tupinambás, não era tão calmo assim. Só depois de um tratado de paz celebrado em 1563 pelos jesuítas missionários José de Anchieta e Manuel da Nóbrega, foi que os portugueses puderam ter mais tranquilidade para a ocupação da colônia. Em 1902, foi construída aqui essa colônia penal na ilha. Cerca de 410 famílias foram desapropriadas. No governo de Getúlio Vargas, a ilha abrigou os presos políticos. Eu queria saber de você, Ivan, qual é o seu papel aqui na Ilha Anchieta? Nós trabalhamos na área de fiscalização, coibindo a caça e a pesca ilegal na área de influência, tanto marinha como na área territorial, da área de terra da Ilha Anchieta. Você estava me dizendo, inclusive, que houve aqui, nessa época em que foi desativado, um motim. Isso aconteceu, que os presos se amotinaram e foram pegando um por um dos guardas dentro do presídio até chegar lá em cima no quartel. Em 1942, se transformou no presídio da Ilha Anchieta. Ficavam confinados nessas celas cerca de 450 presos, todos de alta periculosidade. O que é que o pai do senhor fazia aqui no presídio? Ele era guarda do presídio. Qual é a história, assim, que o senhor pode dizer para nós que mais marcou na vida do senhor? O que marcou mais é a revolta dos presos, né? Ficou marcado, é claro. Com as mortes que a gente viu aí, assistiu acontecendo, então aquilo marcou mais, né? Tô contigo, entendi. 3 anos depois, a prisão foi fechada. A Ilha Anchieta também é considerada um bom ponto de mergulho no litoral norte de São Paulo. Essa é uma área protegida pelo Parque Estadual da Ilha Anchieta. Aqui, a caça e a pesca são proibidas. No entanto, o mergulho é liberado. A profundidade varia entre 6 e 15 metros. A temperatura média da água fica entre 16 graus
a 27 graus centígrados. A visibilidade varia muito, em função de correntes, as condições climáticas, indo de 2 a 12 metros. O fundo é composto desses costões rochosos e areia, corais cérebro, esponjas e muitos outros. O Aquashow chegou ao seu final. Eu espero contar com a sua audiência no nosso próximo programa. Enquanto isso, acesse o nosso site aquashow.tv. Lá você vai encontrar muito mais informações sobre os nossos mergulhos e sobre o turismo aventura. Além, é claro, de histórias dos bastidores do Aquashow. Saudações aquáticas a todos! Aquashow.